dia em que encontramos osso de tartaruga na praia. A gente tava andando pelas pedras e o meu namorado começou a olhar no meio delas. Aí ele encontrou essa parte. No começo a gente não sabia de que animal era. Então ele foi encontrando outras partes. Fazemos biologia então. Percebemos que parecia partes do casco de uma tartaruga marinha. Esses ossos se fusionam para a formação do casco dela. Tentamos montar para entender como ele era. As partes que encontramos se formam assim no casco.